Bom, meu nome é Danilo Oliveira, sou funcionário do Degase. Hoje nós nos encontramos aqui na Alerj para pleitear o que o governo já vinha nos prometendo há algum tempo. Né? O governo sentou conosco para conversar, nós tínhamos feito uma greve, a justiça julgou a nossa greve, o governo sentou com a gente para conversar e o governo tinha nos prometido que iria ver a nossa causa. E o que a gente estava pleiteando, na verdade, quando a gente fez a greve, foi 23% auxílio risco, né, e a volta do plano de cargos e salário. E o governo nos vem hoje com uma proposta de 7%. Então, é motivo para nós ficarmos verdadeiramente indignados. Hoje, nós estamos aqui pleiteando que o governo, ao mínimo, cumpra o que prometeu, né? Nos prometeu uma equiparação com a SEAP. Hoje, nosso trabalho, nós somos sócio-educadores, né, mas na verdade nós fazemos trabalho, o mesmo trabalho que o agente penitenciário faz. Hoje nós cuidamos de menores infratores, nós batemos cadeados nas unidades, nós estamos aqui com um colega aqui, ó, aqui por acidente de trabalho, né, foi acometido, né, de acidente de trabalho aqui durante o percurso do trabalho, porque estamos lidando com menores de risco. Nós não estamos pedindo nada mais do que um reconhecimento do governo com o nosso trabalho. Né? O governo veio com uma proposta de 7%, depois de ter nos prometido 23%. Isso é um absurdo, governador. É um absurdo, depois de você prometer, dar a tua palavra, palavra de governador, e não cumpriu. 7% é um absurdo para o risco que os agentes socioeducadores do Degase estão passando nas unidades. Então, pelo menos, governador, olhe para os agentes socioeducadores que estão nas unidades cuidando dos menores infratores, cumpra a sua palavra. Se você prometeu, se não podia cumprir, não prometesse. Então, por favor, governador, olhe para nós. Olhe para nós, não estou pedindo nada mais do que isso. Tenho certeza que nessa tarde, né, vai ser votado aqui. São três propostas que na verdade tem, né? É 30%, 23% e 12% que vai ser votado hoje. A gente espera que, ao mínimo, nós alcancemos pelo menos 23%, que foi o que foi prometido e acordado com o governo. É o que nós esperamos do governo aí, estamos confiantes, esperamos que, para a gente continuar trabalhando com ânimo, trabalhando com afinco para cumprirmos os deveres de funcionários. Então, essa nossa manifestação aqui, nosso pleito, estamos nos mostrando verdadeiramente indignados. A gente pede só, governador, cumpra a sua palavra, cumpra o seu propósito.